Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a um episódio de Minecraft Irlandade. E hoje vai ser um dia legal, ó. É o seguinte, eu tô com uma ideia, vou fazer um projetinho maneirinho no Nether. Vai ser um dos meus últimos projetos por agora, porque depois desse projeto eu vou começar a fazer uma coisa insana aqui na Vila do Deserto. Bom, vocês ainda não sabem o que é, mas em breve vocês vão descobrir. E é uma coisa legal. Enfim, antes de a gente começar a fazer qualquer coisa, já preciso dormir que tá ficando de noite. Então vamos resolver esse esqueminha logo, que a gente vai ficar mais de boa. Opa, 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 para aí. Vem cá, vamos conversar rapidinho. Ó, gente, como vocês estão percebendo, tá sendo pouco vídeo no canal ultimamente, né? E vamos combinar que a gente quer mudar isso. A gente quer ver muito vídeo. E eu tive uma ideia de um projeto, mas eu não sei se vocês vão gostar. Então, ó, deixa eu explicar pra vocês e vocês comentam no vídeo com sim, eu apoio, ou não, eu não apoio. Então, vocês que vão decidir isso, ok? Vocês. Bom, a minha ideia é o seguinte. Chega de deserto. Tô cansado. O que vocês acham de eu pegar algum bioma específico que vocês podem comentar nesse vídeo e começar uma base nova, do zero? Pego os meus itens que eu tenho no meu inventário, faço uma armadura, pá, umas comidas pra não ficar morrendo. E, né, pega a nossa light e... lá pra outro lugar. E daí, quando a gente chegar no outro lugar, nós faz nossa casinha, começa a montar uma base zona, começa a fazer tudo, tá ligado? Bem legal. Igual na Irmandade, só que, tipo, na Irmandade. Deu pra entender? Na minha cabeça parece uma ideia um pouco complicada, mas... eu acho que se vocês gostarem, dá pra fazer bastante vídeos e uma coisa bem legal. E, tipo, quem sabe até volta os vídeos diário, por causa que... gente, o próximo vídeo eu vou gastar uns 4 dias fazendo. Mas, se eu for pra outro lugar, dá pra fazer um montão de vídeo e dá pra fazer coisa legal. Então, não sei. Dá uma comentada aí, eu acho que é uma boa. Enfim, acho que eu passei todas as minhas ideias que eu tava na minha cabeça aqui pensando pra vocês. Então, é isso aí. Aliás, quem quiser virar membro aí pra ajudar o canal enquanto eu não tô conseguindo postar muito vídeo, vira membro aí, pô. É só 10 contos, sério. Tipo, ajuda muito a pagar o editor e as contas, sério. Enfim, vou deixar vocês voltar pro vídeo. Seus fofos. Cadê? Volta o vídeo aqui, vem. Ah, Mimi! Tá, deixa eu explicar mais ou menos pra vocês o meu projeto de hoje. Vai ser uma coisa bem legal. Mas antes, por que tem Guardian no Nether? Que? Gente, tem Guardian no Nether. E ele tá pegando fogo, tadinho. E é muito legal que o ataque dele ainda sai bolinha d'água, né? Bolinha d'água no Nether. Au! Ah, o outro pegando fogo ali. Sai daqui. Eu acho que ele não leva dano pra fogo. Nossa, já toma. Eu realmente não entendo as coisas que acontecem aqui na Irmandade. Enfim, ó. Vila do Nether legal. Vi que vocês gostaram e tal. Porém, eu acho que não tá na hora de continuar ela. Acho que não é o momento certo. Mas eu quero deixar um último toque meu aqui, que é uma coisinha que quando qualquer pessoa da Irmandade entrar e vier pro Nether vai ficar um pouco confusa, que é um portal customizado. Eu já fiz isso uma vez antigamente no canal e foi bem legal de fazer, eu gostei muito. E agora como eu construo um pouco melhor, eu acho que dá pra fazer uma coisa melhor ainda. Então vamos ver como isso vai ficar, né? Mas antes, já queria aproveitar e pedir pra todo mundo, deixa o like no vídeo, comenta alguma coisa bem legal e manda o canal pra algum amigo aí pra ajudar. Enfim, vamos pra casa que não dá pra fazer nada aqui no Nether sem item, né? E pronto, ó, já aqui no nosso cofre que... não tá aqui. Tá, vamos continuar procurando. Eu acho que nossa obsidian está aqui em algum lugar. Talvez aqui? Aqui, beleza. Tá, a parte boa aqui pra fazer o portal a gente precisa muito obsidian, mas... bom, a gente tem muito obsidian, então vai ser fácil essa parte. O It3 em Underline se inscreveu. Aliás, Whitezinho, muito obrigado pelo seu subzão aí na live, mano. É nóis. Tá, e fora os objetos, a gente vai precisar de algumas coisas legais. Exemplo, bloco de slime pode ser útil, pistão pode ser útil, redstone vai ser útil. Às vezes eu vou precisar desses daqui também, desse aqui também, desse aqui também, desse aqui também. Não, esse aqui não. Por enquanto só desses daqui. Os outros a gente vai conseguindo depois. Eu também vou precisar de bastante tijolo de pedra negra, mas eu acho que eu tenho pouco. Mas eu pego mais se precisar, é de boas. Aliás, gente, eu tô pensando muito em fazer um minigame novo aqui no Irmandade, que nem quando eu fiz o jogo do baú, o editor tá colocando aí na tela. E vocês haviam gostado muito na época. Vocês acham que seria uma boa fazer um minigame novo aqui no Irmandade pro Deletinho, pro Apuzinho jogar, mano? Vocês acham que isso é uma coisa boa? Até eu jogar, dá pra ser um minigame legal. Não sei. Eu tô com vontade, mas eu não sei se vocês querem. Então comentem aí, pode ser uma boa. Ó, a lua sumindo do nada, vocês viram? Que estranho. Enfim, ó, chegando aqui no Nether, eu tava querendo algum lugar bom pra fazer o nosso portal, mas aonde? Não pode ser tão perto daquele ali, porque senão vai desincronizar. Então, tá um, tipo, aqui. Aqui parece um lugar bom. Deixa eu olhar mais pra cá como que tá as coisas. Ou aqui. Eu acho que eu vou fazer aqui. Eu acho que aqui é um lugar legal. Tô pensando em dar uma planada nessa área aqui e fazer aqui. Nossa, alguém viu o boneco voando aqui? Ô, louco. Ou aqui. Tá, me decidi. Eu vou fazer aqui. O rolê é o seguinte, eu acho que eu vou tirar essa árvore aqui e vou replantar ela de novo, só que mais pra trás. Você sabe porque a aranha é o animal mais carente do mundo? Por quê? Porque ela é um aracnídeo. Piadas bilíngue! Entendeu? Vida!
Ai. Tá, ó. Vou pegar meu machadinho aqui. Vamos tirar essa árvore aqui inteira. E vou aproveitar e tirar esse toco de árvore voante aqui, que seria uma boa. E eu vou precisar de uma enxada. Tá, tudo bem, calma aí. Gente, eu tava olhando aqui nos meus itens e eu cheguei à conclusão que eu não tenho enxada. Então eu acho que é uma boa a gente fazer uma. Vamos fazer aqui uma enxadinha, rapidão. É dois, né? É dois. Pega uma enxadinha. Pronto, agora essa enxada vai ser boa pra quebrar uns 10 blocos. Bom, e hoje no cantinho dos membros eu queria mandar um salve para o Rafael Silva, que é membro ferro, muito obrigado. Pro Rodrigo Haro, pro Fênix, pro Alan, que é membro há 2 meses, muito obrigado, Alan. Pro Danilo Machado Tim, pro Miguel Ribeiro, pro Black FLX, pro João Lages e pro Luiz The Gamer, que é membro há 2 meses, muito obrigado. Pro Coringão TV, pro Raposo The Gamer TV, pro Luan Matos, por TK Pro Boot, que é membro há 2 meses. Caraca, quanta pessoa de 2 meses, hein? Legal. Também queria mandar um salve pro Luiz, que é membro há 2 meses, pro Daniel Araújo, pro Leonardo W, que é membro há 1, pro João Pedro, pro João Trap, que é membro há 1 mês, pro Mano 7, que é membro há 1 mês, pro Zoeira Total, que é membro há 8 meses. Muito obrigado, Zoeira Total. Meu Deus, é muito tempo, mano. Pro Fix, pro Canal Ilhado, pro George TV, que é membro há 3 meses. Muito obrigado também, é muito tempo. Pro Cauã, pro MK Rocari, que é membro há 2 meses, muito obrigado. E pro Richard Mari. E se você quiser aparecer nessa parte aqui, mano, é só você virar membro. Vira membro aí, pô. É só desconto. Lembrando que é muito legal porque você aparece aqui no cantinho e você tem acesso a muitas vantagens no Discord do canal. Sem falar que seu comentário é bem destacado no vídeo. Você tem um nomezinho. Você tem a minha carinha do seu nome, que é bem divertido, etc. É bem legal, eu recomendo pra todo mundo. E me ajuda muito, de verdade mesmo. Já na parte dos membros, você queria mostrar pro Autêntico, que veio pelo Mikael, pro Juan, que veio pela Erika, pro Mobile Extreme, que veio pela Mary, pro Thiago, que veio pelo Felipe, e pro Absurdamente, e pro Gabriel, que veio pelo Espirro 2.0. Então, ó, se você quiser aparecer nessa parte aqui, é só você pegar o canal, mandar pra algum amigo e falar pra ele comentar que veio por você. Exemplo, eu vim pelo Delete, tá ligado? Faz isso aí, comenta aí, manda seu amiguinho se inscrever no canal, dá like no vídeo, se bagulho da hora, e daí você aparece aqui, beleza? E vale lembrar que, tipo, eu sempre pego as últimas pessoas que chegaram, então, tipo, todo mundo que tá nessa lista, eu peguei agora na hora de gravar, então, ó, eu sempre tô pegando os bagulho recente, hein, gente? Ok, ó, eu dei uma limpadinha aqui na área, eu acho que já ficou um espaço bem legal aqui, olha, e meu plano é fazer mais ou menos aqui o portal. Bom, eu pensei em alguns designs, tava testando, e o que mais me agradou foi o seguinte. Tá, é mais ou menos assim o jeito que eu queria deixar o portal. Eu acho que vai ficar super legal, só que obviamente eu consigo melhorar isso, não vai ficar muito estranho, né? E é isso por enquanto, ó. Eu tenho que arrumar um jeito de passar redstone pra esse pistão aqui também pra ativar ele. E é, legal, legal, legal. Calma, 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 calma. Vou pensar na parte difícil que eu já volto, calma. Ai, meu Deus do céu, eu não fiz isso, mano. Eu não fiz isso, mano. Ah, não. Tá, gente, é o seguinte, o portal ficou pronto e tá muito legal. Vou mostrar pra vocês já já, mas antes eu tenho que fazer uma coisinha, que é lá na base do Apu. Que por sinal, cadê a base do Apu? Eu não entendo o porquê ele sumiu com a base dele. Se alguém souber, comenta aí, que eu tô tentando entender esse negócio até hoje. Tá, tamo aqui na casa do Apu e pra quem viu o último vídeo, sabe que o mano Apu, ele fez um presente pra mim, né? Então, ó, vamos fazer o seguinte. Oi, menino Pupu, tudo bom? Então, gostei muito do seu presente. Então, tive a ideia de te fazer uma surpresa, mas é um pouco diferenciada. Ponto final, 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 ponto final. Aliás, aqui é o L falando. Bom, a surpresa depende mais de você do que de mim. Na real, depende dos dois. Pula para a página 13. Então, quero ser amigo e te ajudar em algo, mas não sei do que você precisa. Fala aí então. Mas tem uma condição. Toma água. Ah, e deixa o Dino fazendo seu pedido em algum baú em casa, tipo, bem óbvio pra eu achar, tá bom? Beijocas. Pronto. Assinar pro menino Pupu. Título do livro: Oi, Pupu, por LGDJ. Tudo certo? Foi. Tá, agora a gente só tem que achar um lugar bom pra colocar esse negócio pro menino Pupu achar e perceber que é pra ele mexer. Ah, ele tem um baú de caixa shulker aqui. Tem alguma caixa shulker vazia? Não. Aqui, perfeito. Vamos colocar aqui. E daí só pra gente, enfim, ele perceber que tem um baú aqui, vamos colocar mais um montão, daí ele vai achar que é uma decoração ou uma trollagem. Vai ser legal. Pronto. Eu preciso de placa, ele não tem placa, será? Aqui. E ó, já que eu espalhei um montão de barril aqui, eu coloquei uma plaquinha. É tipo Kinder Ovo. Abra para uma surpresa. Daí quando ele quebrar tudo ou sair abrindo que nem louco, ele vai achar o livrinho. Enfim, vai lá comentar no vídeo dele pra ele ir pra casa dele. Ou não, acho que ele já vai pra casa dele, né? Aliás, eu fui igual com ele e perguntei sobre o negócio da Apple. Ele falou que vai ser em breve, então, bom, vamos continuar curioso, que eu quero saber o que é esse negócio aqui que ele falou. Gente, eu paguei um pack de diamante. Eu tô curioso. Enfim, a gente já fez tudo que a gente precisava fazer. Agora vamos dormir e depois vamos lá pro Nether pra vocês verem o portal. Ficou muito legal, sério. Ah,
Vladimir. E pronto. O portal tá atrás dessa madeira. Ó, é o seguinte. Por agora, esse vai ser o último vídeo do Nether que eu vou trazer. Vou trazer vídeo de outras coisas. Tô com outros projetos no Overworld. Então eu queria fazer esse portal só pra dar uma finalizadinha aqui na nossa vilinha do Nether por um bom tempinho. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo mais curto, eu sei, porque essa foi uma construção pequena. Então não tinha muito mesmo o que mostrar, era mais fazer a construção e mostrar o resultado pra vocês. Enfim, espero que tenham gostado. Quem gostou, deixa o like. É nóis. E vamos ver a construção como ficou. Sai, mó baiada. Sai, mó baiada. Mata, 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 mata. Morreu. Agora. Enfim, esse foi o resultado do nosso portal customizado no Survivor. E ó, ficou muito bom. Eu gostei pra caramba. E ele passa muito a impressão que ele tá realmente torto assim. Ficou bem legal. Eu também tentei colocar muitos blocos dele pra fazer decoração. E realzão, eu gostei pra caramba. Enfim, ó. Quem gostou também, deixa o like pra gente fazer mais construções diferenciadas assim no canal. E é isso. É nóis, pra gostar do vídeo. Falou e...